Olá, bom dia. Conta-se uma história de um alpinista que queria escalar o pico do Aconcágua e resolveu escalar sozinho. Decidido atingir o topo já à noite, a apenas 100 metros do final, ele escorregou, caiu a uma velocidade vertiginosa. Ele continuava caindo. De repente, sentiu-se preso, seguro por uma corda de segurança, amarrada em estacas que foram fixadas. Na completa escuridão, ele gritava: "Oh, meu Deus, me ajude!" De repente, uma voz grave e profunda vindo do céu respondeu: "Que você quer de mim, meu filho? Me salve, meu Deus, por favor. Você realmente acredita que eu posso te salvar? Eu tenho certeza, meu Deus. Então corte a corda que te mantém pendurado." O homem então se agarrou ainda mais à corda e refletiu que se fizesse isso, morreria. Conta o pessoal de resgate que no outro dia encontrou o alpinista congelado, morto, agarrado com força com suas duas mãos a uma corda, a tão somente 2 metros do chão.